Boas pessoal, daqui o Darquilo e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Desta vez é outro vídeo informativo, como tinha falado no último vídeo, que é o vídeo foi o vídeo do GTA V. Pronto. Um assunto é o seguinte, pronto, eu voltei com o canal, sim. Não vou postar, vou tentar postar alguns, mas vai ser um bocado complicado. Ainda tipo consegui arranjar mais tempo, mas não, ainda não é suficiente. Pronto, e é dessas coisas. E eu gostava de saber opiniões sobre tipo vídeos que querem ver no meu canal. Tipo, as factions não pode ser. É só para avisar que as factions não pode ser que eu... Tipo, agora se for Minecraft, aceito, mas uma série, mas modpack, com modpack, pelo menos. E pronto. Minecraft é isso, só aceito se for por modpacks, não de servidores de factions e essas coisas. Tem que ser mesmo modpack. Pronto. O Minecraft é a única limite, uma coisa que eu posso aceitar. Do resto, olha, posso criar série, posso fazer série da APB Rua, posso ainda continuar a série GTA V online, a tunar carros, que agora que já tenho muito dinheiro, posso tunar mais carros. Tunar mais carros à vontade. E pronto. Para o gosto. Tipo, eu só gostava de saber tipo ideias. Tipo, ou, por exemplo, tutoriais também aceito. Posso fazer tutoriais algumas coisas. É só ver como é que se faz e posso então ensinar, ajudar, ensinar a fazer, a mexer. E é isso. Tipo, pronto, é só basicamente isso. Ui, não. Pronto. E a APB Reload também. Estou a pensar a fazer uma série, sim. Mas só que nesse jogo tenho uma dúvida. É que não sei como é que se joga. É só passear e assaltar ou se é essas coisas. Tipo, não conheço bem o jogo, só estive a jogar um bocadinho, mas também, mas não sei, não consigo, não sei bem como é que é. Pronto. É só isso, pessoal. Digam-me aí nos comentários ideias de séries, exceto os que eu tinha falado anteriormente, com as mutações. O que eu tinha falado antes, disse por acaso, tinha falado das exceções na parte de Minecraft, que séries é que eu aceito, e outras séries que eu nunca. Outro tipo de jogos que eu nunca ouvi falar. Também digam nos comentários, que assim eu poderei pesquisar. E ver como é que se joga. Mas é sempre bom tipo dizer, por exemplo, um jogo que eu não conheça. Se tiver uma ideia para fazer uma série com um jogo que eu não conheça, digo nos comentários tipo um jogo, um nome qualquer, e explicar-me como é que é o jogo, para eu depois tentar ver e ver se dá para fazer uma série ou não. E se der, faço uma série com esse jogo e divirto-me sem problemas. Pronto, pessoal, e é isto. Não tenho mais nada para dizer. É só basicamente para pedir opiniões de séries. E pronto, pessoal. Espero que percebam disso. Fico à espera dos vossos comentários. Fiquem bem e até à próxima, pessoal. Eu.